Is it on straight? Yeah, light slightly to the right. It should have the little red light. Should be blinking. That's that correct. Means it's that means it's filming. Oh. Oh yeah. Mm. Gonna run me over. Is that it? Jackie wants me to put the thing in the trunk. There's the old bike. Do you need to get money? No. I've got some. It doesn't look... Oh, well, it's not recording. It's not very far forward. There we go. You know, it looks more forward than up. Anyways. If the police stop you on the way there, they're going to say, what have you got on your hairs? You know, why are you recording me? I'm going to confiscate that. Oh, no, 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 no. You get the bike. Don't hit the bike. Don't hit the post either. Don't you? Yeah, it is. Renato, right? Yes. Obrigado, Renato. Bom dia. Bom dia. Traffic lights, they all have just been turning as we go through them. Here's the Praça Nossa Senhora da Aparecida. They have a big party in 2 weeks there. Look at this, how lucky we are. The traffic lights, now this is Avenida Ibirapuera. It takes forever to cross this road. If you're walking. Arapanes. Alameda Arapanes. This is not long ago, is it? No, sure it is. Now you have your Brazilian 15. Walking ads. They're not walking, they're just standing on standing the standing ads. Is he pulling out? Is he pulling out? No? Well, I'm going to pull out in front of him over here. That's fine. May I get out first or okay? No, you may not. To go back to school for parallel parking. I wonder who that is. Must be you. I don't drive, so I don't need to parallel park perfectly. Okay. A little bit. You gotta open the trunk, you know. I know. Okay, is it, how does it, is the camera set up properly? How do it I needs know? To be looking, well, it needs to be looking straight ahead, that's all. Okay, now yeah. You're okay.
Is that better? When you put your head down like that, I can't tell. Oh my God. Did I lock the car? I can't remember. Opa! Domingo de manhã! Ai, que pena! Não, não tá causando problema pra ninguém. É, mas não é permitido, é ter problema. There you go. Ticketing people on a Sunday morning, how mean. Who is it? You think you're in Miami? Applebee. No, at all. I'm okay. Yeah, because they don't say that in all Miami. Man, this thing is... The only thing I don't like about it is that it's... On your head. It's very tight. Well, I'm trying to squeeze your brain. Trying to squeeze your brain to get some sense. I'm having fun. Out of bed, like. We have to go look at it to see what it looks like afterwards, well, right? You have to make it. And then you have to do, look at the airplane taking off. Whoa, Avianca! Good question. I didn't need any money, but do I need money? I have... How much you spend here? Well, actually, I have 50, so I have a couple of 50s. No, that's all right. What do I have? I'll take all my change out. That's okay. I have. Whoa, Jacqueline has 50. Look how much money 50. She has. I have 120. Okay, yeah. Do you want to take... Take a 20 out, just in case someone doesn't have change, okay? I don't have any coins. Oh, I forgot to bring my coins. Oh, boy, chamoy. Bonjour, moi. You have to ask Wayna and Keisha if you have their permission. Then may I film you? To whom? Wayna and Keisha. Oh, here. Vaynet and Keisha. Bom dia! Minha senhora fala que eu devo pedir licença, porque estou filmando. Tá? Ó! Oh. Cadê ela? Ela está aí, está aqui atrás. Você quer o quê? Você quer camarão? Ele me chama pelo rádio. Tá, se chama. Você arranjar. Eu arrumo, por eu arrumo. Terça-feira, eu mando pra você na porta. Bom dia. Bom dia. Tudo depois bem? Da Keisa. Keisa ainda não chegou. Você está sendo, tá filmando bem ou não? Tá, você tem que falar pra isso. Você tá é um GoPro. Tá chique aí. Na última. É, você daqui quer já limpo ou qual? É a mesma coisa, a gente só deixa assim só para adiantar. Bom dia. É, e dá mais valor isso, sabe? Olha. Porque ela falou, que isso? Você quer você, na volta um dessas ou você quer agora? Roubalo, eu tenho roubalo da pressão. Hum? Eu queria... What? Well, I think we should get those are bigger, but we should get one of those. They're black. Não sei, cadê teu lista? Essa lista. Jeffrey, have I put this up there on there and wire it to your frame?
Eu estou ligado, você não está falando bem. You can't see. You need a pair of glasses. Não, aí está na lista. A pergunta é se você quer salmão, salmão não está na lista. Aí você tem todo fruto. Ah, tem aí. Desculpe. Tem, diz camarão. Então, mas salmão não está. Só que ela escreve em inglês, por isso que não entendo. Qual camarão vai? Então você só quer um pacote desses? Não, o que você quer então? Você queria dos 48 limpados? Sim. Isso? Sim. Você quer um quilo? Sim, um quilo. Ela quer um quilo. Ela quer mandar vocês trabalharem. Ele é muito doce. Leva esse aqui, eu mesmo. Eu sei, só que ela não quer. Desculpa, calma. Coração. Não, olha, eu falei pra ela, olha, a gente comprou isso semana passada, eu achava melhor valor, porque pelo mesmo preço, ela falou, ah, isso é mais barato e dá mais, e menos trabalho pra você, mas ela não quer. Tranquilo, tranquilo. Tá, e logo vai limpar e dividir em dois pacotes, por favor. Esse é o problema, ela fala, não, tá dividindo em dois pacotes. Tá bom, deixa eu rápido. Tá, na volta a gente pega. Não, mas talvez na volta a gente pegue, tá? Você tem que... Toma. Você precisa papata, batata. You have to talk to the camera. The camera gets sound, comes in the back of the camera. It doesn't get much sound. It's only limited sound. What? Leeks. Leeks. You want to buy them here or you want to buy them somewhere else? Bom dia, Leandro. Okay. Você está sendo filmado. A minha senhora fala que eu preciso dar licença, pedir licença. Eu estou querendo mostrar para a minha família lá nos Estados Unidos tudo o que a gente faz no domingo de manhã. Ah, entendi. Não está a ideia. Passeio da manhã. Eu comprei isso no enterro do meu irmão. É mesmo? Não, boy, ele morreu, a gente teve que ir lá, então eu decidi, vou comprar. Você vai ser na volta ou compra agora? Pega a fresquinha. Sorry? What? Há muitas coisas para comprar. Há muitas coisas para comprar, isso sim. Oh, you're talking. Oh, you want me to show off the. Isso. Eu não sabia o que você estava querendo que eu fizesse. Yeah, mas the camera is designed that it follows my head. So what I look at, it should be filming. Ah, ok, tudo bem. Bom dia. Você quer comprar o quê? Ah, você quer uma bolsa, uma sacolinha. Olha o tamanho dessa batata. Enorme. Toma. Ah, não. A gente é... Sustentabilidade. Imagina, se uma gente da Companhia de Engenharia do Trânsito multando gente por estacionar fora do lugar. Domingo de manhã, a essa hora, por quê? Quem tá... É isso. Ah, agora quem paga? Eu esqueci aquela parte que eu tinha que pagar. Obrigado. Não, você tem que falar japonesa. Domo arigato gozaimasu. Thank you. Kochiro wa Jacqueline-san. Hi. Tchau.
What? Garlic. Garlic. Isso ou isto? Alho. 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 Você quer um? Opa, tá faltando. Já? Não, uma sacolinha. Vamos lá. É, aí eu tô perdendo. Ela fica com o troco. E aí do baú tá marraca, cara. Aqui, ó. E você esqueceu o nome dele. Tá sendo filmado. Qual é o seu nome? Wellington. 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 Ela quer mais? Ah, ela quer palmito também. Uxa, não vai dar. Quanto vale a palmito? Ah, viu? Falei que não ia dar, não tem grana. 17 tudo. 10. Então, você vai trocar, vai receber nota, eu acabo de imprimir. Ramonzinho. Obrigado. 17h33. Perfeito. Vamos lá. O que mais quer? Eu passei para você, né? Ok, it back to you. Ah, por quê? I got a question. I know it's there, but I haven't got more tomatoes. I don't need. Você não precisa. Aqui só diz allspice. Você deveria ter pedido isso lá, mas na volta a gente pede. Maçã, garlic, você pegou. Leeks. Ele não tem, ele tem lá. Você quer alcachofa? Que isso? What? Primeira vez em um ano ela está querendo comprar. Espargos e alcachofa. Puxa vida. Ela está querendo quebrar o banco. O pai não está trabalhando hoje? Ainda? Eita! Ah! A senhora sabe como ela se queixava semana passada pela sua ausência. Ei. Então, quanto você quer? Duas alcachofas? Tem 3 por 20. E 2 por 10? Tá bom. Duas e três? Dois. E um, você quer um espargo? Sim. Vai cortar o cachorro? Sim. O que ela quer cortar é a minha cabeça. Oh, you heard me. Ah, so you have me, or you have got hearing aid? É, eu tenho. Ela só quer cortar é a minha cabeça, não. Não sei. Quanto estamos devendo agora? R$ 22. Você, cara, mano. Oito e 14. Isso está razoável. 3 por 20 e 2 por 14. Eu aceito a matemática. Não fez bem, mudou bem. É importante, porque hoje em dia tem muitos jovens que nem sabem essa matemática, nem sabem somar, dividir, calcular. A
Ali no posto ali faltou luz ali, a menina. Não, calculadora não tem que usar, não. Não, senhor, não tá usando, não. Ali, ó, faltou luz ali, fui ali comprar o negócio, ela não sabia. 5,50 mais 5,50 mais 3,50. Quanto tempo? Não tinha calculadora, ela não tinha agora. Não, exatamente, tem que usar na cabeça. Pra saber bem. Obrigado. Olha, você tem a lista, né? Você me deu a lista de volta? Por que você sempre me está dando a lista de volta? You took it from me. Oh, you want artichokes? Yes, you want artichokes. You want? You better. I'm gonna be on your case to figure out what to do with them. Okay, here's your leeks, if you want leeks. Okay. Then you let it over there. So Jacqueline bought her flowers. E você quer alface, né? Americana? That's americana. You want American? This is what you want, Jacqueline, right? Bom dia. Bom dia. Obrigado. Bom domingo, senhor. Eu agradeço. Tchau, um abraço. Tchau. Okay. Quanto deve? Isso é 10? Tanto? Porque 3 cada um dos... 8,50. Ah, eu vi 10, not 10. Tem que falar português, esse é o problema. Eu estou aqui no mercado, todo mundo falando português e ela está falando para mim em inglês, então eu não estou entendendo nada. Obrigada. O que é a sacolinha? Já? Vamos comprar fruta. Olha a rosa. Obrigado, um bom domingo, tá? Coco. Cadê o senhor que vende coco? Ele não está lá. Ele está lá assim. Está sendo filmado, hein? Filma esse menino. Filma quem? Aí, eu não filmo nada. Eu sou. Filma o que eu estou vendo. Fala, hello, GoPro. Yes, baby. Quem? É, não, estou filmando, não. Estou fiscalizando. Cuidado. What did you need for more? That was it? You don't need beterraba, you don't need cenoura, you don't need habanete, you don't need kiwi. Meu Deus do céu. Você quer ser filmada? Ah,
Você vai atriz famosa. Você vai me levar onde? Oh, eu não sei. Isso eu vou postar na internet, no YouTube, falando Vanessa no mercado, domingo de São Paulo. Ah, eu, tá gravando nós, né? Quadro. Ah, como é que o senhor tá? Tudo bem? O senhor tá tudo de moto? Bem. Sabe, eu ainda não usei. Eu comprei isso pra usar de moto. Eu ainda não usei de moto. Semana passada eu tava indo embora, aqui na Avenida Ibirapuera, tinha um monte de motoqueiro, eles tava tudo assim, ó. Sim? Tudo assim. Eu falei, o que será, né? É, mas isso eu comprei pra usar de moto, só que ainda não usei. Porque é difícil... Eu não, tenho, não posso colocar isso na capacete do moto, porque não tenho, sei lá, tem um adesivo que pode usar, mas não sei se vou usar esse adesivo. O homem não quis, mas... O dele, os meninos da moto, tava preso assim no... É, eu tenho outra guidão, coisa pra no colocar tanque, numa assim, barra... É, no guidão, no tanque, assim. É, no guidão, coisa do jeito. Um que tava no capacete, em cima, assim, também. É. Eu tinha um monte de motoqueiro, tanto o rapazinho que vai embora comigo de carona ali, falando a ele que fazia, ele falou, olha, ele tá que estão fazendo o quê? Gravando? Todos os motoqueiros estavam com uma dessa. A gente foi pra Iguaçu e eu esqueci. Teria sido ótimo usar no Iguaçu. Você gosta de moto? Ah, você quer... Você acabou com a máquina do cara, pronto, queimou tudo aí, ó. É. Se tá piscando, cadê Jacqueline? Tem a lista? Ela tem, eu não tenho nada. Ela que queria amassar e tudo, sei lá. Quantas mangas? Três só? Quatro. Quatro. Eu quero quatro, porque esse de três não funciona. Então aí chega na. Agora a gente não tem manga pra comer, só tem mangas. Terça, quinta? Não, isso é outra. Esse 3 por 10, 3 essa por 10. Essa daí é a manga Tommy. É. E esse Palmer. Qual é a diferença entre Tommy e Palmer? Aqui tamanho e preço? Né, essa daí tem fiapo, essa sem fiapo. Isso. Essa daqui tem fiapo e essa não tem. Fiapo? É aqueles que tem. Ah, fiapo. Ah, fiapo, this has got a lot more fiber in it. Ok, mas... Quatro, dois para agora e dois para mais para frente. Pra... O senhor é que manda. É interessante como o comportamento da gente muda quando sabe que está sendo filmado, né? Mas eu nem sei, vamos ver se está bem focado ou não, não tenho ideia. Quatro mangas. Quatro mangas. Mamão? Ela quer mamão, sim. Mamão, papaya. O melão. Papaya formosa, isso. Ó, esse daqui tá 20. O melão? Ele aumentou o tamanho. Ó, pega. Aumentou o tamanho. Você quer? Ok, não sei. Tem outro teu mamãozinho, né? Eu devo pegar só isso. Ah, boa aí, né? Chamou Você quer? Não. É grande demais? Não. Você vai comprar ou não? Esse melão, não é mamão, é melão. Não, esse é melão. Pequeno. Ou você quer o pequeno? Pequeno. O amarelo pequeno ela quer. Não, I didn't say that. The others are too small. Não, isso é pequeno demais? Ah, puxa, então... Get two of those. Ah, mas dois disso vai sair 20. Então vamos provar esse aqui. Aqui dois desses sai 30. Dá um pulinho no banheiro com a menina, calma. Vamos provar esse, eu vou levar um desses. O problema é que não vai pegar. Não tem espaço na geladeira aí. Mas esse é bom, é melhor bom. Que outro. Come on, you gotta buy one of these. Isso é bom. Então vendeu. Tá bom. Não, você é esse, né? Tá, você quer, é porque esse daqui te emocionou, né? Te conquistou, né? Esse daqui conquistou, né? Mas aí o... E... Na mão, né? Papaya... Não, Formosa ou papaya? É. Formosa. Formosa. Você quer? Pra grande quando? Aqui.
Hoje ele tem maduro no tempo. É, mas precisa ter uma... Ah, aqui passou, aqui são pequenos agora. É, hoje eles estão menor. Mas é que, sabe o que a gente gosta muito? É papaya, é, mamão ou papaya formosa com manga. Ah, é? Essa começando de manhã, é, com café da manhã, tá uma delícia. Eu gosto muito. Eu não sei de comer fruta. Hum? Eu não como fruta. Você não come fruta? Não. Isso tá pronto, isso tá pra tá amanhã. É. Já dá pra amanhã já. Puxa, tá tudo subindo aqui. Hoje, que nem meu pai, na hora que nós saímos, não, eu sei que algum que dia você, algum dia vocês iam ter que aumentar. Eu sei, eu tô lendo na imprensa que isso tá. Mas você tem, me dá uma madura para mais para frente, porque então eu vou pedir para. Esse daqui é para amanhã. É. Eu digo, não uma madura, uma verde, desculpa. Uma mais verde, né? É. Isso aqui você acha que dá para. Esse daí é para quarta-feira, mas. É. Quarta, quinta. Abacaxi tá bonito. Tá bonito, eu já peguei um já. Eu vi. E ele tá gostoso. Quer provar? Vou dar um pedaço pra você provar. Ah, você tá aí. Você quer provar abacaxi? Tem uma faquinha aí, Martinelli? Vou tirar essa faquinha daqui já? Não. Tá muito bonito. Tá super bonito o abacaxi. Olha, abacaxi. Olha esse abacaxi. Alô, Gabriel! Ó, você viu, ó, como nós abriu a gente bom. Um pouco verde ainda. É. Você tem que ter aqui o... Aí tá, o... Esse é teu irmão, né? Que ele tem que vir... Fala, ó, essa é a propaganda. Você precisa fazer propaganda pra essa barraca, né? É. Aproveitar. Eu esqueci o nome dele, é? Lucas. Lucas? É. Ah, tá. Bom dia. Tudo bom, meu amigo? Lucas, fica aí. Preciso aí, tá. Fruta selecionada, equipe Flávio Ruiz. Tá bom. Que? Ah, não. Você sabe que a gente não vai comprar isso. Mas a Joaquim pediu. Ela pediu? Pediu pra experimentar. Como que ela não jamais compra? O que isso é? Isso é pêssego ou não? É? É nectarina. É, é nectarina, isso não é pêssego. Tá bom, tá. It's not ripe enough. Yeah, não está maduro. Sim, compramos, sim. Olha o kiwi, mas você não quer kiwi, né? O kiwi tá bonito, ó, já. Tá bonito, hein? Cascar vocês provar. Ah, não precisa. Lógico que precisa. Né? É assim que a gente faz propaganda da fruta. É, ela tá fazendo filme agora, sabe a propaganda aí? Lemon. Lemon? You don't speak French when you want lemon in Brazil. Ela está falando francês, pedindo limão. Pede uns 6 kiwi. Então. 6, tá bom, né? Ah, você viu? Sim. Deixa eu contar, vai fazer 4 meses, 4 meses que eu e meu esposo e meus filhos sofreram um acidente de carro, né? Uhum. Aí, eu fiquei assim, tão triste assim, porque assim, o carro que eu tenho, eu comprei do meu pai, então ele é importado, então as peças são difíceis de achar. E eu fiquei triste assim, pensando que eu não ia conseguir arrumar esse carro, que não tinha dinheiro. Chegou quarta-feira meu carro arrumado. Ah, que bom! Bem perfeitinho, então, pagamos e eu ia perguntar, parcelaram pelos próximos 5 anos? Só as peças a gente pagou 2.400, só as peças. Fora mão de obra de funileira, mão de obra de mecânico. Como você consegue? Aí as peças eu parcelei em 3 vezes no cartão, que era o único que podia parcelar só 3 vezes. Mas paguei todas as peças, já paguei o funileiro e já paguei o mecânico. Ah, isso deve ser um bom alívio, pelo menos, para você. Nossa, né? Eu tô tão contente que vocês não imaginam. Não, eu posso imaginar. Um alívio desse deve ser... Tinha 3 meses que a gente tinha pegado o carro na mão. Aí o caminhão bateu na nossa traseira, aí o carro rodopiou e a gente bateu contra aqueles guarda-rei, aqueles ferros lá. Aí, graças a Deus que não afetou o motor nada. Senão aí ia dar perca total, né? É. É, mamão,
Okay. Três que we? Então, seis. Três para agora e três para frente. Bom dia, Jorge. Não, você aqui não, você não compra limão. Bom dia, Jorge. Massa. Olha, você está falando espanhol agora. Ela não sabe que idioma falar aqui, só não quer falar português. Porque começa falando francês, logo sai espanhol. Kiwi, ainda nada. Italiano também. Massa vai pegar? Ela quer maçã. Quantas maçãs? Eu não sei, eu não quero bastante, muita maçã. Quatro maçãs? A maçã tá boa, a maçã? Não, tá gostosa. Então, 6 por 10. Posso pegar 4 por 5. Vamos 4 por 5. Eu tenho energia de outro. Ok. Perdi ela, viu? Vai para o supermercado. Ok. Me espera. Põe aí, Lu, ó, perto do abacaxi aqui, ó. É, então... Pegar os mamão. Que a gente deixou lá? Ah. Eu não sei, eles estão presenteando... Que mais? Oi, vocês estão presenteando kiwi hoje. É. Que mais? É, maçãs, quatro maçãs. Mamão, pegou as maçãs? Então isso é tudo. Você tem que fazer as contas, porque aí é outro bagaço. Quer que desenhe, né? R$100, você vai ver. Oi? R$100 de fruta. Tá dando tudo troco, meu? Não tem de tempo. Tá, desculpa. Vamos pôr no carrinho? Eu não sei se isso... O problema é que isso deve ser... Eu preciso tirar tudo agora. Ah. Olha, ela... Imagina isso. Primeira vez na vida ela está comprando alcachofra. Ele está escolhendo ali, eu já vou falar com ele já. Tá certinho então, né? 20. É. Isso era 20. Pega a manga. A manga? É. 20, 30. 30? Só? 40. 40. É, abacaxi só. 47. Com mais 5, 55. 55. Com mais 5, 60. 60. Isso, 60 redondo. Uma mão, eu fiz 4 pra você, tá? Vamos lá, R$60. Cadê a Jorge? Ela saiu. Foi embora? Sumiu. Foi no supermercado. Tudo bom? Não, você tem que fazer uma boa propaganda. Ah, o kiwi, Nova Zelândia. É, eu ver. Você vai presentear kiwi para a senhora. Eu tenho que ser presenteado com a kiwi inteira. Eles não estão desando aqui, tá, todo mundo está recebendo kiwi 100% inteira. E a mim, ela me deu um pedacinho só. Só um pedacinho? Não, é, não se preocupe, eu já levei, eu já comprei. Tudo isso? Tudo isso, ela não te deu tudo isso. É. Deixa ela. Não, para mim não. Aí tá, encontrou? Encontrou ou não? Não, então vamos embora. O que que ela quer? Ela quer, eu nem sei como falar, porque em inglês é chamado allspice. Eu acho que é noz moscada em pó. Você sabe quem vende noz moscada em pó? Mas a gente vai no... Tem um cara lá na entrada onde ele vende espécies então, e tudo isso. Isso. Aí que vamos, aí a gente passou. Então isso eu falei pra ela, que ela devia ter parado e comprar lá. Tem uma menina que vende lá. Tá? Certo? Tá bom? Obrigada. Vamos comprar tuas bananas. Sim. Eu estava pensando em levar ela a conhecer Liberdade, bairro de São Paulo. Vale a pena? Não é? Vamos ver. Ou eu posso só ficar em casa. Tem que passear, reposando. Né? É. Fala aí, Jack. Leva eu para passear.
Tchau. Desculpe. Tchau, senhor. Falou, meu garoto. Depois que você filmar, você deixa nós assistir. É, o problema é aí, como, eu não sei como vamos fazer pra você. É, pra você assistir, né? Grava no pendrive, né? Não dá pra gravar no pendrive? Pode ser. Isso, nós assistimos as aventuras do filho. Toda palma da Bahia! Bom dia! Tá filmando tudo? Ou não? Não, tudo eu tô filmando o que pode ser filmado, o que isso tá, não sei o foco que dá. Ah, você vai conversando e vai filmando ao redor de você, é isso? Isso. Legal, mais ou menos. É isso ou não é? Não, logo eu posso passar para o internet, mas eu preciso primeiro ver como sai, eu não sei como vai sair. Bom dia. Que? It's Jacqueline. That maracujá, first of all, and then the other one is a huge lemon. You don't want that one. But you want limão? Ah, Jacqueline, você queria era. Você quer? Lima, não? Ô, pessoal! Ô, nectarina. Nós estamos bem, obrigado. Ah, que bom. O problema é que a gente já tem um cliente lá pra frente, então. Dá uma chance pra gente também. Ah! Eu não sei, concorrência é...